Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Larissa, Tina e Fred apoiam expulsão de Guimê e Sapato. Não posso passar coisa Larissa Santos, manteve o perfil sincero, que destacou no BBB23 ao comentar sobre a expulsão do reality show das exemplo-aliadas MC Guimê e Cara de Sapato por assédio sexual à mexicana Dania Mendes. Mesacaste BBB tão e expressou sua opinião sobre o caso sem cruzar a cortina. O que aconteceu ontem é muito instrutivo. O erro dos meninos não é um erro novo, é um erro que nós prestamos atenção e lançamos luz sobre esse machismo, patriarcado, todos esses problemas não são novidade. Eles erraram em um lugar onde não podem passar pano. Começou a professora de educação física. Mais notícias por experiência própria, acrescentou. Ela acrescenta que a situação é muito difícil para o vítima, porque ela tem a sensação de que ela é a culpada. Nós, mulheres, vivemos muito isso. Na verdade, todos os dias. Eu tenho também já passamos por relacionamentos, casos assim, e é muito difícil a gente entender que a culpa não é deles. A vítima tende a se sentir culpada, certo? Você começa a pensar que poderia ter feito isso, eu disse algo específico, ele refletiu. Quando ela chorava, isso me deixava nervoso. Não, não é sua culpa. As meninas estavam lá, todos apoiaram. O Tadeu entrou e falou, para ela que era uma coisa fora do jogo, era importante, finalizou. O primeiro a deixar a edição, parabenizou a equipe do programa pela contratação. Sempre acreditei no BBB, e por isso sempre sonhei em fazer parte dele, sei da seriedade e profissionalismo de toda a produção. Parabéns pelo posicionamento bem sucedido do programa. O Brasil queria um cargo, e teve. Fred Nicásio escreveu. Corpo de mulher não é público. Não não é nunca é culpa da vítima. Minha solidariedade a todas as mulheres do Brasil, do México e do mundo. Tina Calamba praticamente fez um manifesto. A equipe editorial lança luz sobre um tema que precisa de uma discussão séria, começou ele, traçando um fio condutor em nenhuma